2012. Esta rap aos falsos amigos que falo, mas não sabem aquilo que falo. PME. Aos falsos que me rodeiam este som todo dedico o vosso significado nesta trilha exemplifico. Falsidade a tripla face, cinismo de alto nível. Se a chibaria matasse, o vosso destino era o abismo. Falta de vida própria, sempre a querer destruir alegria que conquisto ou que tento conseguir. A vossa felicidade é com base na destruição da amizade, do sorriso ou daquela relação. Vocês não são amigos, apenas almas penadas. Transportam na bagagem esperanças falhadas, atitudes censuradas, pensamentos poluídos. Nem para a quarta classe preencheram requisitos. Para que ter duas fases? Para que a falsidade? Se depois são apontados pelas ruas desta cidade, não conhecem a verdade, o vosso mundo é ilusão. Se não estão arrependidos porque me pedem perdão. Vocês não têm caráter, são pessoas desprezíveis. Palavras na vossa boca não acompanham o meu nível. Mentes criativas para novos conflitos. Nas costas falam mal, mas na cara são bonitos. Seres tão vazios e repletos de censura. Historial conhecido pelas ruas da amargura. São consumadas rupturas nas vossas mentes vazias. Lamento não ir ao fundo quando era isso que querias. Felizmente sinto o cheiro da vossa hipocrisia. Vocês não me tentam, não quero a vossa companhia. Lágrimas não me removem, lamentos não me convencem. Compensem de comentários de assuntos que me pertencem. Dispenso o vosso apoio, não me importa a opinião. Não preciso o argumento estar no vosso coração. Se a vida é um jogo, queiram na primeira etapa. Admitam a derrota e desapareçam do socapa. Continuo diariamente a acrescentar à minha lista o nome de todo o falso mascarado de artista. Desprezo os amigos que imprimem pelos ouvidos. Para mim não são pessoas, são mentes falsos e bandidos. Parece que todo mundo está repleto desses tais. Já são diferentes, mas são todos iguais. Sigam o vosso mapa, mas eu tenho o tesouro. Prefiro ser real que iludido pelo ouro.